Em comemoração ao Dia Nacional dos Surdos, a Escola Bilíngue Espaço Aberto de Campo Mourão realizou o 13º Encontro de Surdos. O evento consiste numa confraternização entre os alunos e professores. A diretora falou conosco usando sinais de Libras para que todos entendam. Sim, hoje foi um dia de festa aqui na nossa escola, porque nós comemoramos o Dia do Surdo, né? O Dia Nacional do Surdo. Então, pelo motivo da pandemia, nós não podemos fazer uma festa grande, né? Então a gente fez uma festa simples, só com os nossos alunos. Mas foi uma festa muito gostosa, muito boa. O Dia dos Surdos é comemorado para marcar a data em que foi criada a primeira escola de surdos do Brasil, em 26 de setembro de 1857, no Rio de Janeiro. O objetivo do evento é estimular a reflexão sobre os direitos e inclusão das pessoas com deficiência auditiva na sociedade. Ah, eles gostaram muito. Então, cedo a gente serviu um café delicioso, depois eles tiveram os brinquedos, né? Diversos brinquedos, interagiram também. Aí depois a gente foi passear de trenzinho, aí almoçamos um almoço especial e depois junto então com o prefeito, com a secretária da educação, com as secretárias da Secretaria da Educação também especial, nós cantamos parabéns pelo Dia do Surdo e comemos um bolo delicioso. Fundada em 1994, a escola atende atualmente 17 alunos de Campo Mourão e região. Sim, né? Os pais, nossos pais, eles estão muito satisfeitos, né? Por quê? Porque eles percebem que os surdos eles precisam de um ensino bilíngue, né? Que seja um ensino visual, porque os surdos eles não têm o resíduo auditivo. Então, as estratégias que as professoras precisam elaborar são todas visuais, são todas próprias para o surdo. E os pais, né, depois em casa, eles percebem como que esses surdos, como que os filhos deles estão conseguindo evoluir. Estão muito felizes também.